Oi, galera, tudo bem? É possível ver vídeos antigos sem tarja no YouTube? Isso é uma curiosidade de muita gente. Eu vou esclarecer agora nesse vídeo se é possível ou não. Bom, galera, o YouTube tem uma política referente a vídeos de satisfação e de nudez. O YouTube não permite nenhum tipo de vídeo de satisfação. Então, vídeos antigos, mesmo que seja muito antigo, preto e branco, não é possível ver no YouTube. Que tem a satisfação. Tem alguns vídeos que tem shows, né? Digamos assim, um pouco de nudez, mas a satisfação em si não é possível, com exceção única de um único vídeo que eu achei aqui, The Poignance of Old Pornography. Esse vídeo ele mostra fotos de adultos, galera, que é um absurdo. Não sei porque o YouTube ainda liberou. Esse é o único vídeo ainda que tem no YouTube, galera, que tem antigo, né? Fotos antigas, não há vídeos que mostram conteúdo adulto. Porém, o YouTube também tem os videozinhos antigos que muita gente gosta, retrô, coisa velha, né? Coisa antiga que fez sucesso, hoje não faz mais, e o YouTube escondeu lá no cantinho e não tem mais. Mas eu selecionei aqui para vocês três canais que têm esses vídeos. Não é um vídeo exagerado, não é um vídeo como os que a gente vê hoje no YouTube do Kirill Lincona, do canal do Doutor lá. Mas dá para curtir, é um videozinho bonzinho, dá para ver, é um showzinho e tal. O primeiro canal é o Pep Show Manager, 70 mil inscritos. E lá vocês vão ver que tem muita coisa antiga, um showzinho que fez sucesso, né? Mas assim, não é uma coisa exagerada, como eu falei, dá para ver uma coisa, né? Dá para ver algumas partes superiores, mas não dá para ver tudo. Então é uma coisa bem leve, bem light, sim, que você pode encontrar. Tem também o somethingweird.com. Todos esses canais vocês clicam em alta, vai ter os vídeos melhores lá. E esse também tem shows, né? Tem alguns filmes, né? Que encontram, são canais grandes esses dois primeiros canais, que vocês podem encontrar esse tipo de conteúdo lá, antigo, retrô, bacana, bacaninha. E por fim, o Vexin 3. Esse também é um canal menor, com curtas, que também tem muito conteúdo antigo que vale a pena. É tanta coisa, tanto vídeo, tanta coisa produzida antigamente que hoje também produzem. A diferença é que antes a qualidade da imagem é menor, mas não deixa de ser uma obra de arte, um conteúdo bem feito, um conteúdo que é feito realmente para as pessoas, artístico, né? Não é uma coisa de satisfação, uma coisa bem feita. E eu garanto a vocês que esses vídeos, tem muitos deles que ainda são muito bons com relação à qualidade. Beleza? Eu espero que tenha esclarecido essa dúvida, galera. Dúvida simples, fácil e rápida. Se você gostou do vídeo e quiser saber novidades, se inscreve no canal. Estamos sempre com novidades aí. E até a próxima.